Pois é, agora vamos falar de um assunto certamente muito importante. Ontem o TRE, Tribunal Regional Eleitoral do Paraná, recusou a cassação do mandato do ex-juiz e atual senador Sérgio Moro, do União, né, o Partido União. Ele teve ontem essa recusa, e o que, que essa recusa tem de especial? Porque o pessoal pode falar, pô, mas o Deltan Dallagnol também teve essa recusa lá no mesmo TRE do Paraná e foi cassado mais à frente. Sim, só que no caso específico aqui, e eu não estou dizendo que o de foi muito diferente, mas a gente está analisando do Moro, os cinco votos é, pela não cassação do mandato foram de juízes que já estavam lá há mais tempo. E os dois únicos votos pela cassação foram de juízes apontados pelo atual presidente Lula, mostrando um alinhamento... Como posso dizer? Suspeitoso? Talvez não, mas conveniente com aquele pensamento justamente de quem os indicou. E nem eles, que foram os que votaram a favor da cassação, por exemplo, concordaram com a acusação de alguns dos partidos que teria havido Caixa 2, que era um dos argumentos contra o Sérgio Moro. Nem eles concordaram com isso. E o que é que ficou claro aqui nesse julgamento? Que se trata daquilo que você que está em casa já sabe, de um julgamento político. Eles, quando eu digo eles, eu digo os políticos, não interessa é do PT ou do PL, que nesse caso estão alinhados para conseguir ou tentar conseguir a vaga do juiz Sérgio Mordoez, juiz Sérgio Moro, é, hoje senador. Quando se tem uma vontade política, se cria um o um precedente jurídico para conseguir caçar alguém. Nós poderíamos dizer que já vimos isso com Dilma que já vimos isso com Delanhol para mostrar pessoas em estados diferentes do nosso da nossa amplitude política mas isso pode ser entendido como tal. se você tem um bom entrosamento político as coisas não caminham tão rapidamente e muitas vezes você se segura no cargo se não tiver nenhum clamor popular por trás, e claro, como eu falei, se você está bem amparado de padrinhos. Agora, se você perdeu os seus padrinhos, existe uma sanha política de partidos, no caso até de um contra o outro, mas a favor dessa causa em comum, que é a vaga que você representa, aí nós vimos esse tipo de operação para acelerar ou, quem sabe, garantir a cassação da vaga de senador do juiz Sérgio Moro. Ah, mas a Dilma fez um monte de coisa errada, teve pedalada. Vamos partir da premissa que sim, até porque foi isso que foi admitido pelos tribunais superiores. A questão é: se ela tivesse trânsito político, se ela fosse uma presidente com a popularidade em alta, com a economia bem, você acha que teria ocorrido isso? Fica a pergunta. E a mesma coisa do Sérgio Moro. Se o Sérgio Moro não tivesse sido o artífice. Da Lava jato, com as irregularidades que ele cometeu, a gente já sabe que processualmente houve irregularidades. Ah, mas se nem isso não íamos conseguir aquilo, que seja. Mas se não tivesse esse revanchismo do atual governo e de outros da oposição, que também foram atingidos à época, você acha que estaria vendo esse movimento pela cassação da vaga dele? A resposta fica com vocês, porque aqui a gente traz os fatos. Apresenta e você se serve conforme a sua consciência permite.